Solta, solta, vai. Cachaça moada. Olha, ó. Cachaça moada. Toma cachaça pra do viajão, Nema. Eita, Nivão, olha o Nema aí com sacode aí, vai. Olha ele, Nivão. Olha tua cachaça aí pra do viajão aí, ó. Cachaça moada. Eita. Cachaça moada. Eita, o tiragosto que é o dele aqui. Brasil, Brasil. Eita, Nivão. Essa sucupira do viajão faz sucesso, né? Olha, olha. Olha que eu tava com os amigos combinando. Ele tem cara mesmo porque tá queimado, ó. Vem cá, ele é vesgo ou é traioto? Qual é o nome dele? É vesgo? Que é isso, cara? A mulher tá me ligando, mas não volto pra casa. Olha, ó. Cachaça moada. Cachaça moada. Cachaça moada. Olha, ele tá se escondendo. Rapaz, tudo. Olha, a mulher procurando o Neymar, rapaz, ó. Esse Neymar é uma figura. Aí, ó. Olha, ó. Olha. Rapaz, fiz tudo pra trazer o Lima pra feijoada, mas o Erivan disse que a agenda dele tá lotada. Até abril. É o maior sucesso, o Vale do Riachão aí, ó. Eita, Erivan, você é uma figuraça, Erivan. Valeu, querido amigo. Olha, vamos mostrar aqui a nossa Impacto Outdoor, o VT da Impacto. O nosso querido Jorge Maciel também vai ser agraciado com o quê? Com o quê? Com o macaco de ouro. Que vem, veja aí, vamos lá. Se você quer um resultado imediato e eficiente para divulgar a sua marca, o outdoor é o que mais causa impacto. Na Impacto Outdoor, você tem impressão de qualidade e são 160 placas totalmente iluminadas em LED, distribuídas nos pontos mais bem localizados de São Luís, Raposa, Passo do Lumiar e São José de Ribamar. Solicite uma visita e faça já seu orçamento sem compromisso. Ligue 3236-7136 e acesse o nosso site www.impactooutdoor.com. Impacto Outdoor, excelência em mídia exterior. Olha, eu sei que tem muito ser humano bonito e feio. Agora eu vou te contar, tem cachorro que é muito mais bonito que um ser humano, sabia? Agora veja esse cachorro como é lindo. Olha, olha, olha. Show, show. É uma cachorra, está desaparecida em Pedreiras, da nossa terra. Na terra do Polguete, olha, olha. Atende pelo nome de Luna. Ela desapareceu no loteamento Maria Rita. Rapaz, gente, loteamento Maria Rita não é de Tonton Chicote, Paulo Giovanni? Não, não? Eu acho que é. Olha, qualquer informação, você que está aí na cidade de Pedreiras ou região, a cachorra atende por nome de Luna. Você liga para 99-8415-1093. O proprietário Major Franz. Rapaz, olha que cachorra linda. Desapareceu no loteamento Maria Rita. Esse loteamento é de Doutor Chicote, Paulo Giovanni? Ou não? Polguete, Polguete, confirma isso, é Poliarte. 8415-1093, ó, 99, vai ganhar um prêmio bom, não vai? Ô, cachorra bonita, atende pelo menos, olha, cara, Sacramento, vou te contar, essa cachorra é muito mais bonita que muitos seres humanos, é mais bonita do que o nosso amigo que morreu, ET, né? Ei, rapaz, tô brincando, rapaz. Olha, vamos aqui ao nosso, a nossa mensagem do Zap. Alô, boa tarde, Zé Cirilo, manda um beijo para minha Rosa e meu filho Nicolás. Vamos lá. Olha aí que moça. Olha que moça bonita, cara. Olha aí, ó. Vai pra feijoada do zumbido, vai com essa que. Hein? Deixa eu ver essa música, sobe, sobe, vai, vai. O meu peru, pra servir aos convidados, tem peru de couro cru. Tem o quê? Arroz de bucha ensopado. Eita aqui, meu querido. Meu querido amigo. Eulário Figueiredo vai cantar essa música lá na feijoada do zumbido, viu? Na hora que tiver as brasileirinhas no palco. Manda um alô para Edinaldo, filho de Morros. Pois não, Edinaldo. Grande abraço, né? Olha, eu quero abrir um parênteses, produção. Para mandar um abraço forte à minha amiga empresária bem-sucedida, Évila Pinheiro Mendes. A Évila, essa família linda do Dr. Garcia, do paizão, da família... Olha aí, ó. O nosso palácio. Realmente... Você pode ter orgulho de dizer aí fora que nós temos no Araçagi uma casa de eventos que não fica a dever a nenhuma casa do mundo, em qualquer lugar do mundo. Palácio Eventos. Olha que coisa linda. Olha aí, ó. Olha o Palácio, ó. Olha, a sua formatura, os seus 15 anos, a sua recepção de casamento, o seu casamento, os grandes eventos. Olha que coisa linda. Olha o Finés, Palácio Eventos. Olha aí, ó. Coisa linda. Da imaginação da minha amiga empresária Évila Pinheiro Mendes, da Banda Reprise,
que vai estar conosco na Feijoada do Zumbido. O nosso amigo Henrique vai colocar aquele som lindo, aquela iluminação e o gerador lá para segurar a barra, né? Não, viagem. Aí, ó. Olha que coisa linda, olha que decoração linda. Rapaz, só mesmo o Palazzo para deixar nós felizes. Qual o telefone do Palazzo? Mostra aí, olha aí, olha aí, ó. 3226-7982 e 984-208983. Faça o seu evento. Não tem como. Os grandes eventos do Maranhão são feitos no Palazzo. Todos os grandes eventos. O Maranhão tem um Palazzo, meu irmão. Agora você pode dizer, eu bato no peito, eu tenho um Palazzo que não fica a dever a nenhum outro. Deixa eu ver aqui, ó. É ensaio de rua do bloco Afracomabu. Vai ser quando? Vai ser quando? Domingo, dia 10. Concentração, 16 horas. Avenida União, Residencial João do Vale, Aurora. Ponto de referência, Oase, Clube Pimentinha. Pimentinha não, Palmeirinha, rapaz. Pimentinha aquele jogador. Pimentinha aquele jogador de Sampaio, que era desse tamanho, diminuído de tamanho. Não confunde Pimentinha com Pimentão. Jogo transacional lá, vamos lá. Rafael Rego está por trás do primeiro restaurante brasileiro a obter uma estrela Michelin no interior. Rapaz, é mesmo. Olha que estrela que brilha, vamos lá. O carioca Rafael Rego está à frente do primeiro restaurante brasileiro a obter uma estrela Michelin no exterior, o Oka, em Paris. O reconhecimento não era esperado, já que o empreendimento teve que fechar alguns meses após sua abertura em 2017, devido a contratempos logísticos. C'était un peu sur le choc, je pense. Si on s'attend pas. Eu fiquei em choque, você não espera isso. Receber a ligação de alguém que do outro lado diz que é do Michelin e que você vai receber a honra de uma estrela Michelin, passam muitas coisas pela sua cabeça, muitas coisas surgem, os anos de trabalho, de dedicação. São os anos de trabalho, então, de acharnement. Quando se estabeleceu em Paris há uma década, Rafael sonhava com a culinária local, sem considerar os pratos de seu país natal. Mas com a gravidez de sua esposa em 2013, o carioca se perguntou o que queria transmitir ao filho e decidiu voltar às raízes. O resultado é uma fusão de técnicas da gastronomia francesa e ingredientes como sementes de puxuri e erva priprioca da Amazônia, arroz de São Paulo, farinha de mandioca de Recife, cachaça, entre outros. C'est mon Brésil, en fait. C'est un Brésil particulier. É o meu Brasil, na verdade. É um Brasil específico. Foi o que aprendi. Saí do Brasil antes de ser chefe. Fui para a Austrália e aprendi a cozinhar. A culinária francesa sempre esteve presente em minha vida de forma clássica. Então, é como uma maneira de homenagear a França e trazer a minha cultura para ela. É uma herança. A homenagem da França, on a amenou um pouco a minha cultura. Então, en fait, c'est un héritage. Em uma viagem ao Brasil, contatou produtores locais, através do Instituto Socioambiental, com o qual também trabalha Alex Atala, para favorecer o trabalho das comunidades, muitas na Amazônia. Ele prefere não misturar política e culinária, mas defende a necessidade de proteger os pequenos produtores.